cuidadoso com a Feira Livre e fazer com que a gente não deixe nunca mais a nossa Feira Livre esquecida. E é isso que a gente tem feito. Agradeço a Silvia, a Cultura, que sempre está presente conosco. O nosso São João, Silvia, foi maravilhoso aqui. Os artistas andando pela feira, o galpão sendo contemplado, todo mundo brincando, dançando. Foi um ato simbólico, mas que não deixou passar em branco a Feira Livre. E é isso que eu tenho feito, eu tenho dito. Os permissionários estão aqui. Sabe o quanto eu luto para esse galpão estar limpo, estar cuidado, estar sem problemas, ter vaga de estacionamentos para que vocês possam ser visitados pelos consumidores. E é isso que a gente tem feito, tentado melhorar a feira a cada dia e contemplar para que ela também faça parte de todo o acontecimento da nossa cidade. Sobre o artista George, a gente só tem a agradecer, George, você ter pensado na Feira Livre, ter sonhado a Feira Livre, porque quando você vem aqui fazer fotos do trabalhador, mostrar o dia a dia, a luta de cada um, é realmente também a luta por uma causa, e é a causa desses trabalhadores. A Feira Livre está feliz, as pessoas estão aqui sendo vistas e se vendo, né, no seu dia a dia, e a cultura também faz parte, quiçá aqui seja o centro de toda a cultura de nossa cidade, pois aqui tem todo tipo de entendimento, de gostos, e a gente está para recebê-los a todo tempo e dizer que essa exposição nos deixa honrados aqui na feira. É um passo inicial, porque logo em breve você vai estar lançando o livro de fotografias demonstrando, né, o dia a dia, como você diz, de uma vila a uma grande cidade. É isso que nós somos, é isso que a nossa cidade é, uma grande cidade. E essa gestão tem feito, prefeito, essa cidade ter o pertencimento da sua história, ter o pertencimento de um orgulho de sermos santo-antonienses. Nossa equipe é uma equipe feliz, unida e que tem trabalhado dia a dia para que a gente possa honrar essa confiança que o senhor nos tem dado. Então, eu agradeço a todos os colegas que estão aqui presentes, da prefeitura, da gestão, aos permissionários, que a gente está aqui todo dia se vendo, que me relatam algum problema, e juntos a gente vai construindo a feira que a gente precisa e merece. Estarei, gente, lutando a todo tempo para que nunca mais a feira seja esquecida e que a feira fique de fora de todos os acontecimentos da nossa cidade. Então, muito obrigada, George, que possam vir outras exposições, outros artistas. Obrigada, Silvia, o prefeito, e a toda a minha equipe por ter montado esse local e ficado tão bonito. Então, muito obrigada, um bom dia a todos. E vamos estar aproveitando, gente, que vocês estão aqui, os feirantes. Sábado, às 10 horas, o nosso prefeito vai estar aqui assinando a ordem de serviço para a reforma da Feira Livre. Vamos começar e dar o pontapé inicial ao projeto final que fará todas as transformações que a Feira Livre precisa e merece. Então, eu já convido vocês, a sábado, 10 horas, nós vamos estar tocando fogos, porque a feira passará por um momento histórico que vai mudar o destino das nossas famílias, dos nossos filhos e da nossa cidade. Então, prefeito, muito obrigada. Estaremos aqui sábado, ansiosos pela sua presença, da sua equipe, porque a gente vai juntos construir a feira que a gente precisa e merece. Bom dia a todos. Eu quero chamar a Silvia, secretária de Cultura, para dar uma palavra. A gente que agradece, Nil. Desde o começo, né, a Secretaria de Cultura e Turismo vem envolvendo o barracão da Feira Livre e a feira como uma instância também da cultura local. Então, a gente tem sempre procurado, junto com o Nil aí, que toma várias iniciativas, trazer um pouco dos eventos de Santo Antônio para dentro aqui da feira. Foi assim em São João, a feira também foi para a Vila da Agricultura. A gente fez agora o São Pedro da Sapucaia, sempre articulando o produtor rural, as famílias que produzem cultura, que produzem alimento, com a nossa história. E hoje, esse trabalho de hoje aqui, que traz essa identidade, falei há pouco, traz tanta memória afetiva do Santo Antoniense. Quem não tem alguma memória de uma vez que passeou aqui na feira, que comprou seu beiju, que comprou sua farinha, o cheiro da feira, o barulho, os sons que rodam aqui, fazem parte da história de cada um santo-antoniense que aqui vive ou que já visitou aqui. Então, parabéns a George, a gente espera ansiosamente pelo seu livro, que é um livro que vai deixar a marca de Santo Antônio de Jesus, e agradecer ao prefeito Genival por estar sempre valorizando a cultura local. A gente está com uma boa
uma boa história, né? A gente ontem teve um marco na cultura, falava com o George aqui, a gente teve a derrubada dos vetos da Lei Aldir Blanc, da Lei Aldir Blanc II e da Lei Paulo Gustavo, que também vai trazer um grande incentivo para a cultura local. Estamos juntos e com o projeto, o Barracão de Farinha passa a ser também um ponto turístico importante de Santo Antônio de Jesus. Obrigada. Bom dia a todos, meus amigos, meus servidores públicos, os feirantes principalmente, os trabalhadores aqui no nosso mercado municipal. Na nossa campanha, olha o nosso vereador Kaique, por favor, Kaique, aqui presente, Dema. Dema, cadê? Na nossa campanha, nós fomos muito bem acolhidos aqui na feira e nós estamos fazendo todos os esforços para que a gente retribua todo aquele carinho que vocês nos deram aqui nessa Feira Livre de Santo Antônio de Jesus, no nosso mercado municipal. Doutora Nil, né, nossa secretária, vem fazendo um trabalho maravilhoso. Silvia Brito, o Anderson, Andressa, nossos vereadores aqui, temos Dema do Leite aqui, que todos conhecem. Quem não conhece Dema, né? Em Santo Antônio de Jesus, não é Dema. Na feira, então, Kaique também aqui presente. Enfim, todos os secretários aqui presentes. E nada melhor do que estar aqui homenageando o nosso amigo George Bittencourt, inclusive amigo dos meus filhos, né? Andaram, são amigos. Teve um mountain bike, né? No período muito longo aí de Thiago, principalmente. Eles viajavam juntos, pedalavam juntos e foi uma surpresa encontrar o nome, porque ficou bastante tempo sem ver, e muito bom reencontrar aqui, e principalmente trazendo essa cultura aqui, estimulando a cultura de Santo Antônio de Jesus, essas fotografias maravilhosas, e já com esse grande projeto aqui, que é esse livro que vai ser lançado muito em breve, falando da transformação de Santo Antônio de Jesus, de vila a hoje capital do Recôncavo. Parabéns pela ideia, parabéns a todos que estão organizando esse evento, esse encontro aqui na feira, aqui eu me sinto em casa. Obrigado a todos os feirantes aqui presentes, e só tenho mesmo que agradecer a confiança de que eu passo para vocês, vocês estão retribuindo em serviço, em melhorias para a nossa cidade, para a nossa administração. Então, quando eu escolhi cada secretário, foi porque são pessoas que realmente eu confiava e não me decepcionaram em nenhum momento, pelo contrário. Só comemoração pelo trabalho de vocês. Nós fizemos um excelente São João, a feira muito bem conduzida aqui, o social, a administração em geral aqui com o Anderson, enfim. Eu digo sempre, Santo Antônio de Jesus nunca teve uma equipe tão capacitada administrando os destinos dessa grande cidade como nós temos hoje. Só tenho mesmo agradecer a todos vocês que fazem esse trabalho de equipe para que Santo Antônio de Jesus cresça cada vez mais. Muito obrigado a todos, um grande abraço. É porque ela tem um tom artístico diferente. Tá bom, pessoal? E a exposição está aí, fala de natureza, de locais de natureza da nossa cidade, da indústria, do comércio, como eu já falei, e é isso, né? Muito, muito obrigado aqui pelo prefeito, né? Que eu já conheço ele há longa data, né? Que eu andava quando há muito tempo, quando eu pedalava já em início da década de 90, com o Thiago, e agradeço também a Nil aqui, que deu todo o apoio de logística, de trazer da praça para cá, de ajudar a colocar aqui os quadros, né? Agradeço o pessoal da Secretaria de Agricultura, né? Abastecimento, tá bom?